Nossa senhora, eu já vi cachorro feio, menino. Mas esse... Uau, parece uma ovelha com tucano. Que isso? Nossa, tadinho, feio. Eu vou ter que perguntar a raça desse bicho. Oi, moça. Oi. Qual raça que é esse cachorro? Ele é um galgo russo. Nó, que lindo. Obrigada. Você Muito é mineiro. lindo. Ô, Drisiane, pra que era pra estender aquele cobertor lá fora? Pra tirar os pelos do gato. Ah, entendi. Daí, tipo, sai os pelos dos gatos de boas? Sai, deixa eu ventilar um pouco. Tá bom, então, entendi tudo. Beleza. Dá like.